Chega mesmo, ó, de pé direito em 2022. Sou a Heloísa Pedrosa e quero te agradecer que mais uma vez estamos juntos aqui no programa Entre Mulheres. Sabe do que a gente vai falar nesse programa? Nós vamos falar sobre o futuro, 2022. Quais são as previsões para a gente que quer pensar na forma aí de garantir mais dinheiro, viabilidade de negócios? Vou convidar para conversar com a gente ele, Arlélio Leite. Vamos lá que o bate-papo está imperdível. E mensagens de ano novo, coluna social, tudo aquilo que você adora acompanhar aqui no Entre Mulheres comigo, Heloísa Pedrosa. Vamos lá? O ano de 2021 foi um ano de muito aprendizado, de muita superação. Como eu gosto de falar, nós concretizamos sonhos. Sabemos que no espaço de lazer, em especial a piscina, é que muitos bons momentos são eternizados. Por isso nós trazemos aqui para São Paulo, em especial Ribeirão Preto, o showroom, onde nós podemos demonstrar desde o princípio todo o sistema de Joaiô e seus vários diferenciais. Entre eles, segurança, praticidade, tecnologia, um forte apelo pela sustentabilidade e garantia da maior empresa de piscinas do mundo. Eu, Renato Bisonin, te convido a conhecer o nosso espaço, ver ao vivo todos os nossos diferenciais e quero te desejar um ano de 2022 maravilhoso, que bons momentos possam ser eternizados. Hoje é dia de Entre Mulheres TV especial. A gente está aqui na Casa de Shows Rústica para acompanhar os alunos da Érica Alves, do Estúdio de Dança, que vão fazer uma confraternização com coreografia especial. E aí tem entrevistas para a gente entender um pouco mais sobre essa paixão que é a dança. Então, se quem canta os males espanta, fico me perguntando o que acontece com quem dança. E quem vai nos ajudar a entender um pouco disso tudo é ela, que tem uma história muito bacana com dança em Ribeirão Preto, a Érica Alves, que é do estúdio, dona, proprietária do estúdio Érica Alves, e que vai nos contar um pouquinho como é que é essa história toda da dança, começando por você, Érica. Como é que tudo começou? Você já nasceu assim, dando os primeiros passinhos, ou você foi se interessando, foi se profissionalizando? Conta pra gente um pouco como é que a Érica Alves começou tudo isso. Bom, digamos que eu comecei dançando, né? Porque eu danço desde que eu me entendo por gente, desde os 5 aninhos. Fiz balé dos 5 até os 15 anos, balé contemporâneo, toda essa linha de raciocínio da dança aí. E aí depois disso eu entrei para dança de salão, né? Hoje já tem 18 anos que eu estou na dança de salão. É uma coisa que eu amo muito, a dança é algo muito prazeroso, é muito bacana a gente participar desse mundo da dança, né? A gente socializa, faz amizade, a dança ela é para todo mundo, não tem um padrão, criança, adulto, velho, toda a idade pode participar, qualquer pessoa é capaz de dançar, então é algo assim que faz bem para a mente, para o corpo, para a alma, é muito gostoso. Quando então você diz que todos podem dançar, a ideia da dança, ela acaba criando, como você trabalha com a temática da dança de salão, a importância do par, né? E isso para dar certo, quando as pessoas de repente não têm um par, para você que está na escola, conta como é que as pessoas vão se ajeitando para aprender dança de salão. Na verdade, assim, apesar de ter que dançar a dois, né, não tem a necessidade de ir com um parceiro. Na aula a gente vai fazendo um rodízio, é ensinado o passo da mulher, depois é ensinado o passo do homem, tudo separado. E na hora de dançar junto, a gente vai trocando os pares. Então todo mundo dança, eu tenho uma equipe que me auxilia também, que fica na aula comigo. Então assim, todo mundo pode ir. A maioria do pessoal vai sozinho, vai nessa intenção de fazer amizades, de aprender a dançar. Então não tem esse problema de não ter par. Ó, a gente tende a achar que geralmente dança é uma coisa que, como exige muito da comunicação, do corpo, talvez as mulheres sejam mais
sejam assim, não só mais interessadas, mas tenham mais facilidade. É verdade ou os homens também estão cada vez tirando mais a timidez de lado e participando? Ó, realmente a dança é mais fácil para as mulheres. As mulheres já têm aquele ziriguidum, aquele gingado, então facilita, isso é bem verdadeiro. Porém, não, nada impede que os homens participem. E hoje está tendo uma procura muito grande para homens. Eu acho que eles perceberam assim, que quanto mais eles conseguem dançar, eles se desenvolvem mais, eles fazem mais amizade, eles se socializam mais. Então a procura está muito maior. Antes tinha um certo preconceito, né? Ah, quem dança, ah, batendo balé, aquela brincadeirinha, zoeira. Hoje não. Hoje os caras falam com orgulho, eu danço, eu sei dançar. Então isso já mudou, isso já não tem mais. É bem legal, assim. E Érica, a gente percebe que você vai treinando as suas turmas, né? Os seus alunos, dançarinos e dançarinas. E hoje, aqui no espaço que nós estamos, na Casa Rústica, você vai fazer um fechamento, uma comemoração. Isso acontece sempre com as turmas? Sim, todo ano eu promovo um evento, um festival mesmo, que é feito em teatro, onde eu monto coreografias com os alunos, a gente treina no decorrer do ano, para eles se apresentarem, né? Mostrarem para os amigos, familiares, um pouquinho do que eles aprenderam nesse ano. Esse ano, como a gente vem de uma pandemia, não foi possível fazer um festival, mas é algo que a galera gosta muito, se identifica muito em participar. Então a gente resolveu fazer uma comemoração aqui na Rústica e montar uma coreografia com os alunos e uma coreografia com a minha equipe para poder mostrar para o pessoal um pouquinho do que é a nossa dança. Bom, então para você que está muito curioso, a gente vai acompanhar bastante hoje desse momento aqui da equipe, dos alunos, da turma, da professora Érica Alves. E vamos também saber um pouquinho mais de como que é, afinal de contas, aprender dança. Você pode dançar? Ah, eu tenho certeza. Afinal de contas, a Tati Gomes está aqui porque ela é aluna da Érica e já curte dança há um bom tempo. Tati, como é que tudo começou? Conta pra gente. Bom, desde criança eu sempre fiz balé, sapateado, jazz, então a dança pra mim sempre foi uma paixão, desde então. Quando surgiu a dança de salão, né, naquele auge que estava, eu falei, é isso que eu preciso para a minha vida, né? A gente foi crescendo e desde então eu iniciei na dança de salão em 2006, aqui em Ribeirão. Conheço a Érica desde 2009, da outra escola, que ela já dava aula, né? E estou com ela desde quando ela ingressou na escola dela. Participo dos festivais, é uma adrenalina muito gostosa. Para mim, a dança é uma terapia. A minha profissão, eu sou bancária. Então, assim, o nosso dia a dia, né, exige que a gente tenha essa mente aberta para a gente, né, espairecer um pouquinho. E eu me encontrei na dança dessa forma. A gente tem a dança como um exercício, como um espaço de socialização. E tem gente que gosta tanto da coisa que vira até professor também. Rafael Palmeiras, conte-nos como é que você chegou na dança, como é que você chegou na Érica. Olá, tudo bem? Bom, eu comecei como aluno com a Érica em 2014, quando a Érica dava aula em outra escola. E aí ela viu algum potencial em mim e foi me convidando para ter mais espaço nos trabalhos da escola, né? E eu fui para instrutor, né, ajudante nas aulas dela, e quando menos percebi, eu estava dando aula, assumindo algumas turmas, e hoje é minha profissão. Tenho uma profissão de formação, mas a dança, para mim, é tudo. Não fico sem.
E quando as pessoas chegam para dançar, você percebe que o maior desafio das pessoas é qual quando o assunto é dança? Normalmente elas são, chegam tímidas, né? É, tem aquele tabu de que quando fala, ah, vou fazer uma aula de dança, preciso ter par? Né? Não precisa ter par. Todo mundo tem esse tabu, né? E muita gente deixa de fazer aula de dança de salão achando que precisa ter um par. Não precisa. Então, inicialmente, o problema é esse. Depois é perder a timidez. Mas aí a gente fala, começa, se movimente, faça uma aula, e aí no decorrer da aula o pessoal vai sentindo, vai vendo que esse não é problema nenhum, na verdade, né? É mais a timidez mesmo, mas é só se desprender disso que tá tudo bem. Bom, então o Rafael nos deu para aí dicas muito legais e a gente vai acompanhar esse momento aqui do Rústica, que a Erika Alves vai mostrar a confraternização com os alunos e a coreografia especial. Vamos lá? Em 2021, vencemos juntos, eu e você. Agora, em 2022, o Príncipe Atacados Bebidas entra em 2022 para vencer com você. Que esse ano traga muita felicidade, prosperidade para todos e venha fortalecer ainda mais sua confiança em nós. Tivemos muitos desafios, experimentamos nossas forças. Foi uma fase que exigiu de todo muita calma e muita fé. Ficamos mais em casa, tivemos que aprender coisas novas, estivemos mais em família. O Príncipe Atacadão das Bebidas também precisou se adaptar ao novo momento, tornando nossa empresa mais próxima de você, com o delivery, com bons produtos e um bom preço. Um dia para comemorar todo um ano de grande desafio, mas chegando aqui com muita alegria pela superação do nosso serviço. Eu, Márcia Pieri, representando toda a equipe do programa de Mãos Estendidas, uma OSC, uma organização da sociedade civil que veio em Ribeirão Preto para ficar. Nós começamos uma história em 2007, fazemos questão absoluta de continuar. E esse ano, 2021, foi para nós de grande superação. Por quê? Porque atendemos mulheres de toda a cidade de Ribeirão Preto. Esse ano nós tivemos um marco muito importante na nossa cidade, a instalação da vara judicial que vai atender o caso das violências, violência contra a mulher. Isso para nós foi um presente para a temática que nós trabalhamos. E juntos vamos fazer a diferença atendendo as mulheres que precisam do nosso trabalho em Ribeirão Preto. E o nosso objetivo continua sendo tornar as mulheres felizes, transformar as mulheres de dentro para fora. E nós vamos conseguir, contamos com vocês. Preciso agradecer todos os parceiros, todos aqueles que verdadeiramente confiaram e investiram todo o seu entorno para que o programa de Mãos Estendidas funcionasse. Muito obrigada, Sociedade de Ribeirão Preto, homens públicos, mandatos políticos importantes da nossa cidade que contribuíram com a nossa causa. Nós viemos para ficar. Eu, Márcia Pieri, juntamente com a minha equipe que está hoje confraternizando e agradecendo esse ano tão maravilhoso de trabalho. Em 2022, o programa de Mãos Estendidas trará novidades. É o PME fazendo história. Quero agradecer a todos por tudo que fizeram
por nós, enquanto organização da sociedade civil, e o programa de Mãos Estendidas deseja a você um próspero Natal e ano de 2022. Oi, gente, eu sou a Dani Martini. Queria dizer que eu tô muito contente de estar participando desse especial aqui do Entre Mulheres. E queria dizer aqui para todas nós mulheres que a gente conquiste mais, celebre mais e brinde mais. Então eu vou fazer um drink de ano novo para todas essas mulheres especiais aí do Entre Mulheres. Direto para o programa Entre Mulheres TV para desejar a vocês um feliz 2022, que esse ano quebre barreiras e que a gente consiga definitivamente concretizar nossos sonhos. A gente já está só forte o suficiente. Um beijo! Olá, Elô! Para você que também está querendo planejar melhor o seu 2022, eu queria convidar você a ouvir as minhas dicas, né? Eu sou Arlélio Santos, economista. 2022 será um ano diferente, mas antes de falar de 2022, eu quero falar um pouco dos anos anteriores. Então, vamos pegar, por exemplo, 2019. 2019 foi um ano que nós tivemos que escolher a causa certa, né? Nós discutimos previdência no Brasil, nós pensamos em mudanças políticas, enfim, foi um ano de mudanças. 2020 foi um ano que eu, aliás, é um ano da surpresa, né? Quer dizer, eu até falo que o rei ficou nu, porque a gente descobriu um monte de coisa que estava fazendo errado, estava cuidando pouco da nossa saúde, a gente, enfim, estava tendo problemas e não sabia. E a pandemia nos apresentou esses problemas todos. 2021 foi o ano da esperança, o ano da vacina, o ano do cuidado, o ano da renovação. Foi o ano de mudar o pensamento, né? Mas como é que então será 2022? Eu quero separar aqui esse início em duas partes. Primeiro eu quero falar do mundo. Tem grandes tendências mundiais. A economia global, ele vai em 2022, pode ser pior do que em 2021. Por quê? Vamos lá. Algumas coisas. Primeiro, vai se esgotar aquele efeito retomada. Todo mundo ficou preso, ficou encarcerado, vamos dizer assim, né? Ficou em distanciamento social em casa. E em 2021, essas restrições foram relaxadas. Isso trouxe um grande alívio. Isso não vai existir em 2022. No Brasil mesmo, a gente está tendo vida normal já há algum tempo. Temos problemas, mas a vida está normal. Então, o efeito retomada não vai existir em 2022. Vão continuar existindo no mundo e no Brasil a inflação, choques de energia. Então, isso também pode piorar. E os preços das commodities vão continuar em alta. Na economia chinesa, nós podemos ter uma atividade muito abaixo da média histórica, né? E também tivemos mudanças políticas na China e na Alemanha e no Chile recente, e podemos ter no Brasil. Agora, o que é importante mesmo globalmente falando é que em 2022 os Estados Unidos vão terminar o processo de flexibilização monetária, que é o maior da história. Isso vai trazer problemas para todo mundo, certo? Bom, e no Brasil? Como é que isso pode ser, né? No Brasil, assim, se você se cuidou, se você se renovou nesse período de distanciamento social, se você pensou em como recomeçar a sua vida, muito possivelmente 2022 é o início de uma fase melhor para você, entendeu? Certo? Agora, se você não fez essa lição de casa, aí o 2022 pode ser um ano preocupante, porque ele pode trazer problemas para a sua vida, né? E por que isso pode acontecer? Primeiro, porque mudanças bruscas serão obrigatórias, vão acontecer, e se pegar você de surpresa vai te trazer problema.
Segundo, que a situação econômica do Brasil agora, principalmente no final do ano, ela está muito pior do que no início do ano. Então, a situação econômica de 2022 tende a ser pior do que a de 2021. Depois, também, nós podemos ter uma mudança política iminente. Isso independe do candidato que ganhar. Os políticos vão ter que se reorientar a partir de 2023. E o mercado de trabalho tende a ser mais apertado em 2022, né? E também a renda real do trabalho está caindo. Então, se preocupe com isso, tá certo? Esse ano é o nono ano de queda da renda real do trabalho e ela caiu muito nos últimos 12 meses. Grandes mudanças na forma de lidar com o dinheiro, do investimento, também podem trazer problemas para você. As mudanças estão aí, estão acontecendo. Agora, tem um ponto que eu queria chamar a atenção com você. Em 2022 vai se encerrar esse ciclo de tolerância social que a gente está tendo desde a pandemia. As pessoas têm sido ajudadas, as pessoas têm sido acolhidas, que muito ou pouco nós fizemos isso, né? E em 2022 isso vai diminuir, porque a vida volta ao normal. Então, se a gente se acostuma, né? Então, se você estava acostumado a viver com o auxílio dos outros, em 2022 você não pode contar muito com isso. Resumindo a ópera, né? Resumindo a situação, o ano de 2022 é um ano de você consolidar o que você tem, não é um ano de você correr risco, é um ano que você tem que se preocupar em manter a sua situação sem grandes riscos, porque a situação pode melhorar bastante, né? Em 2022, infelizmente, vai faltar crédito, vai faltar apoio e vai sobrar problema, então você tem que tomar cuidado com isso. Agora, quais que são as consequências disso para a sua vida prática, né? Então, eu vou fazer um script, vamos seguir passos que podem acontecer se você for aquela pessoa que não se cuidou, que não fez a sua lição de casa. Então, assim, todo esse problema que nós estamos falando aumenta muito a incerteza da economia. A incerteza faz o juro subir, né? O juro subindo faz a confiança cair. Né? Se a confiança cai, a vida fica mais difícil. Se a vida fica mais difícil, as empresas, as pessoas consomem menos, as empresas investem menos. Enfim, resumo da ópera, lá no final você vai ter mais estresse, mais exaustão mental, mais incompreensão familiar, e você pode ter um problema grande na sua vida se você não tiver com a sua lição de casa pronta. E o que nós podemos, então, qual pensar como uma solução, de maneira geral, para esses possíveis problemas? Você pode ter duas atitudes fundamentais, tá? A primeira é preparar para o pior, né? Garantindo que a sua solidez econômica e patrimonial e até pessoal continue no longo prazo. Mas se preparar para o pior não é ser pessimista. Então, por isso que a segunda atitude que você tem que tomar é exatamente... Você tem que esperar o melhor, né? Então, você se prepara para o pior, mas espera o melhor. Se o pior acontecer, você está preparado. Se o melhor acontecer, esse esforço que você fez se transforma no início de uma nova fase, né? Agora, vamos para as recomendações. Se você é um empresário, né? Então, assim, tem um controle rígido de custos, do fluxo de caixa da sua empresa, da necessidade de capital de giro, né? Escolha bem também para quem você vai vender, porque a inflação ela está muito alta. Então, se você financiar um cliente que não paga, é uma péssima ideia. Avalie com lupa a produtividade do seu trabalhador, né? Olhe isso. Também invista recursos importantes para você manter o seu trabalhador motivado. Faça isso, né? Mantenha, prepare ele, entendeu? Se prepare para a concorrência, que vai aumentar. Deixe a estrutura da sua empresa mais leve. Enfim, aproveite essa grande situação que nós estamos vivendo para fazer uma reorganização empresarial e tornar a sua empresa, até, se possível, até mais lucrativa. E se você for um trabalhador ou um profissional liberal, saia desse modelo antigo, arcaico, onde a sua renda mensal depende só de uma única fonte,
né? Aumente a sua renda colocando gente da sua família para trabalhar, fazer estágio, para empreender, né? Junte sua família, faça compras coletivas, né? Em atacarejos, em locais que você possa comprar no atacado e reduza o seu custo. Mantenha o seu lazer, o seu network custando menos, né? Você de repente pode ter uma estratégia onde isso vai custar menos e você vai continuar fazendo isso até para a sua saúde mental, tá certo? Se você for um motorista profissional, troque o seu carro, por exemplo, por um carro novo e faça um extra no aplicativo ou fazendo entregas, enfim, ganhe uma renda extra com isso. E se você for um investidor, um aposentado, né? Quem vive de renda, olha a sua carteira, rebalanceie ela, dá uma olhada se a sua estratégia está indo bem. Lembre-se, né, da regra básica da diversificação, né? Não ponha todos os seus ovos numa única cesta. Acompanhe com lupa as tendências de economia, finanças e especialmente nesse ano político, da política, porque essas tendências vão impactar os seus investimentos. Aumente a produtividade e a resiliência, cuidando melhor da sua mente, do seu corpo e do seu espírito, certo? Bom, pessoal, para finalizar, eu gostaria só de falar um pouquinho sobre a questão da inflação. A inflação, ela traz muitas dificuldades. Tenha atenção a isso, leia sobre isso para que a inflação não seja um problema maior na sua vida do que ela deveria ser em 2022. Eu desejo a vocês todos um feliz 2022, um ano melhor, um ano mais produtivo e que 2022 se transforme num início de uma nova fase promissora para a sua vida e da sua família. Um beijão, Heloísa, beijão para todo mundo. E a jornada de 2022, para você, para mim, para todos nós, é uma jornada que, em primeiro lugar, pede que a gente seja de verdade esperançosos. É importante que, para esse 2022, além da nossa esperança, a gente também tenha muita ação, atitude, que mais do que apenas sonhar, a gente seja realizador. E esse momento que o programa traz para você é para lembrar que estaremos juntos, juntinhos nessa caminhada. E eu quero que você faça desse ano um ano de maior contato com a gente do programa do Entre Mulheres. Por isso, eu te convido para mandar aí o que você tem acompanhado de interessante, dicas do programa, mensagens para o nosso WhatsApp. Isso mesmo, faça contato com a gente do Entre Mulheres e vamos tornar 2022 um espaço de muitas novidades. Tá com vontade? Então te convido para você estar comigo aqui também. Um grande beijo e que 2022, de pé direito já dado, a gente entre com toda a força e toda a alegria que necessita. Feliz 2022. A gente agradece a sua chegada.